E aí, gurizada, beleza? A gente tá aqui hoje então com o Ford Focus 2006 do Marcelo. Valeu, Marcelo, confiança. Ele até teve lá em casa, quando a oficina era lá em casa, há uns 5 anos atrás. Ah, Na época, troquei algumas mangueiras de arrefecimento, bomba d'água, né? Só que como a gente não trabalha sábado, né? Acabou ficando meio ruim pro Marcelo. Ele estava levando em outro mecânico, né? Só que agora o mecânico dele não estava conseguindo atender ele também. E a coisa que ele procurou agora a gente é porque está baixando bastante o líquido de arrefecimento. Ele disse que estava aqui em cima quando ele saiu de casa a última vez. Agora já tá abaixo do mínimo, né? Até a princípio já tinham trocado várias mangueiras do arrefecimento. O mecânico dele disse que era para trocar a mangueira que passa por trás aqui e pega na termostática, que estava um suado, né? Mas a gente olhou e não viu nada. Colocamos aqui a ferramenta de pressão, que é acoplamos aqui a ferramenta para procurar vazamento. Colocamos pressão no sistema. E aonde vazou foi lá na mangueira do ar quente. Foi trocado o ar quente já também há um bom tempo atrás. A gente só apertou a braçadeira e parou. Então a gente andou com o carro, né? A lembrança que eu tinha desse carro é que ele andava bem, tinha um bom desempenho, né? Esse motor tem 143 cavalos. Só que eu achei o desempenho meio meia boca, assim, não estava bacana não. A gente tirou velas para conferir vela. Tem vela que nem tem o eletrodo mais, né? São velas de platina, mas o Marcelo disse que comprou pela internet na época. Então provavelmente é vela falsificada. O motor também está fumando, ele solta fumaça quando acelera forte, pisa fundo, ele sai muita fumaça lá atrás, então tem algum problema de anel ou retentor, ou os dois. A gente vai fazer um teste de vazão de cilindro depois para ver se é só cabeçote ou anel, dá para ter uma ideia. O Marcelo disse que faz um tempo também que não troca filtro de ar, filtro de combustível, a gente vai trocar depois. O fluido de freio a gente testou, ó. Tá bem contaminado o fluido de freio. Trocar o fluido de freio. Ele reclamou de um barulho aqui na traseira também. A gente subiu aqui a roda, deixou a suspensão na posição de trabalho. E daí, mexendo com a mão aqui o braço reto, ele tem folga, né? E aqui dá pra ver, ó, a bucha tá quebrada aqui. Essa aqui menos, mas também tá. Trocar as 4 buchas, né? As duas desse lado e as duas do lado de lá. E a sonda lambda também, vou mostrar pra vocês na sequência ali. Do Marcelo, a gente está dando uma olhada na sonda. A sonda está muito lenta e ela não está variando 100%. Tem hora que ela fica só variando numa faixa muito pequena. Ó, morreu a sonda. Aconteceu isso algumas vezes já, né? Ó, voltou a sonda, agora funciona, ficou travada lá em cima, demora, tá lenta a sonda, né? O ideal era substituir essa sonda. Pode ser que a sonda, por mau funcionamento, está dando excesso no motor e, além de prejudicar o desempenho, vai fazer lavar cilindro, né? Dar excesso de combustível, ó. Ó, quando ela morre, a tendência é enriquecer a mistura, porque entra em modo de emergência, né? Vamos cotar uma sonda nova aí pro Focus do Marcelo. Sonda também. Sonda velas também, né? A gente está testando a pressão de combustível, porque para ligar agora, a gente desligou o carro, foi ligar, ele reinou, mas a bomba tá boa, tá mantendo estanqueidade, ó. Já faz um tempo que tá desligado e ainda tem 2 bar residual. Primeiro vamos ter que trocar a sonda, ver a sonda, ver se as velas estão bem ruins, né? Já mostramos na sequência as velas. Aí a gente vê se essa questão da partida melhora. Aqui na traseira o Marcelo reclamou de barulho quando freia. E realmente às vezes ele faz um barulho quando freia, mas não tem nada aqui com folga, nada. A única coisa que a gente achou, as buchas do braço reto. Não sei se vai dar pra pegar ali, ó, tá bem estourado, ó. Na mão não vai mexer, mas tá ali estourada, ó. Com o braço reto montado ali, se tu torcer ele mexe. Trocar essas buchinhas aqui dos dois lados, porque certamente do outro lado tá estourado também. Aí creio que vai parar o barulho. As peças do Focus, ó. Chegaram as velas aqui dele. Até tá com as velas incorretas, teoricamente, né? Ainda que visualmente é igual.
que nesse aqui, né, usa a PTR-6F. Essa, a ITR-6F seria após 2008. De 2006 a 2008 é esse modelo aqui, né, a PTR-F. Olha essa aqui, ó, sumiu o eletrodo, né, e pode ver que ela tem bastante resquício de óleo, né, o óleo tá subindo ali pra vela, né, não é óleo aqui da junta da tampa, é óleo que tá vindo lá de baixo. Aqui o filtro de ar, né, ó, bem sujo o filtro de ar. A caixa tá suja, dá uma lavada. E aqui as buchas ali dos dois braços retos traseiros, ó. O braço reto já ganhou as buchas novas. Aqui estão as buchas velhas. Essa aqui é até menos rasgada, né? A outra é que tava mais feia. Então tá, vamos pro outro lado agora. Agora sim, pessoal, a sonda nova funcionando, ó. Dá pra notar que também ela tá nitidamente mais rápida, né? Variando mais rápido. A curva tá oscilando mais, né? E até agora funcionando, a gente não notou nenhuma falha de funcionamento, que nem às vezes ela cortava, perdia o sinal, né? Agora sim, só tá funcionando direitinho. Tá com maior amplitude também, ó. Pode ver que ela tá variando mais também. Bem melhor agora. Tá deixando o motor esquentar para fazer um teste de vazão, para poder ver com o Marcelo depois no futuro o que tem que ser feito no motor para ele parar de consumir óleo. Vazão de cilindro para ver como é que tá a parte de anel e cabeçote. Até o Marcelo estava na esperança que fosse só retentor de válvula, questão de fumar. A gente já andou no carro agora com sonda nova, com velas novas, melhorou aí bastante, mas ainda dá para notar que falta potência. Então como é que a gente faz? A gente tem que colocar o pistão em PMS com válvulas fechadas. Aqui a gente usa uma chave de fenda mesmo, que é só para fazer o teste, né? E a gente testa a vedação aqui, ó. E como é que funciona aqui? Ó? A gente está injetando 90, tem que dar no mínimo 80%, né? Ou seja, se a gente está injetando 90, aqui tem que ter uma leitura aí de uns 70 e poucos, né? Já fiz o primeiro, ó. Vamos fazer a leitura, ó. Ixi, eu vou para trás o carro agora. Vamos voltar aqui. Vamos ver. Mas acho que deu pra pegar ali. Ali, ó, não tá dando... Mal dá 50 e poucos, 80. Tá dando uma diferença muito grande, né? E dá pra ver aqui, ó, tá soprando, ó. Anel. Tem problema de anel gasto. Por que tem anel gasto com tão pouca quilometragem? Porque o carro tava... O Marcelo disse que quando comprou o carro tava sem sonda, sem válvula termostática. E que nem a gente viu agora, né? A sonda estava morta, daí a sonda... Morta não, a sonda estava com problema, né? A sonda com problema, ele acaba dando excesso de combustível e lavando cilindro, né? E lavando cilindro acaba desgastando anel, né? Então, vamos fazer nos outros, né? Mas já deu ruim no primeiro, então o anel tá ruim, uma hora vai ter que, no mínimo, trocar um joguinho de anel. Vamos fazer nos outros aqui agora. A gente está no 1, agora vai em 1, 3. 1, 3, 4, 2, a ordem de ignição, né? Vamos pro 3 agora, que daí a gente sabe que tá com as válvulas fechadas. Pessoal, até ironicamente, ó, aonde subiu o óleo, ó, e aonde estava quebrado o eletrodo, né? Esse tá bom, ó. Está injetando 80 e tem quase 80, ó. Então esse tá bom de anel e vedação de válvula, talvez retentor, então com problema, né? Só que lá a gente tem problema de anel. Vamos fazer o próximo então, né? E viram, né, que aqui não assoprou, soprou o mínimo do mínimo aqui, muito pouco. Vamos fazer o outro. Vamos ver aqui o 4 cilindro então agora. Nossa, ou tá muito ruim ou ficou meio aberto. Vamos ver aqui. Não. Tá bem ruim mesmo, aparentemente. Deixa eu ver se... Não, já tá descendo, ó. Peraí que... Descendo de novo. Hoje tem problema de vedação de válvula, tem que ver se não tá... Mas tá bem ruim, porque não tá soprando em cima. Aqui não parece ser. Deixa eu ver se aqui... Bom, aqui também não tá, mas deve... tem coisa mal ali. Talvez esteja problema de vedação de válvula, problema de anel. Tá bem ruim, ó.
Vamos pro próximo. E agora o segundo cilindro, o último teste, né? Então... Opa, foi pra trás, foi pra trás. O que a gente faz aí? Engata uma quinta marcha. Deixa ele vir pra frente. Vamos ver de novo aqui, mas esse eu acho que deu bom. Esse tá bem bom também. Tá mais ou menos 90 e poucos. Tá no limite, não tá tão ruim. As pontas tão ruins. Tem que abrir, no mínimo, trocar um anel. Um joguinho de anel vai ter que entrar aí nessa... No futuro aí, quando o Marcelo for mexer, um joguinho de anel, brunir cilindro e revisar o cabeçote. Agora vamos drenar o fluido de freio para poder terminar a manutenção. Então tá, aqui a gente já drenou o fluido de freio, né? A gente deixa o sangrador aberto aqui. O sangrador tá aberto. Aqui tá o fluido velho que saiu, ó. Agora a gente vai fechar. Vamos fazer a sangria nas 4 rodas aí pra ficar com tudo novo, né? E o atuador de embreagem também, que é hidráulico, também vai ganhar fluido novo. Então tá, aqui já tá o aparelho para fazer a sangria do fluido de freio. Não é obrigatório usar ele, mas ele ajuda bastante, facilita bastante o trabalho. Ele tá abastecido, né? Daí não tem risco também de secar o reservatório e entrar ar de novo, tem que começar tudo de novo. Aí, mas é bem mais tranquilo, ó, porque agora eu chego aqui, ó, abro o sangrador aqui dessa roda. Aí deixo aberto para ele dar uma enxaguada, ó. Pronto, ó, o fluido bem clarinho saindo, fechou. Daí é bem mais rápido. Fazer isso nas 4 rodas e no atuador de embreagem também. Fechou então, pessoal. O Focus do Marcelo tá finalizado. Pena aí essa notícia aí, né, que não tão boa, que vai ter que realmente, além do cabeçote, trocar uns anéisinhos de motor, né. Não temos como afirmar como isso aconteceu, né, tudo é suposição. A gente acredita que foi essa questão da sem válvula termostática, a sonda lambda também, né. Aí acabou encurtando a vida, porque é muito pouco, ele tá com 135 mil km no odômetro, é muito pouco. Ou só se essa quilometragem é adulterada, mas o carro é... O desgaste do carro em geral tá tudo condizente com a quilometragem, então acho que foi essa questão aí desses fatores técnicos que acabou dando essa surpresa aí não muito boa. Mas isso aí então, tá finalizado aí a parte. Deixa eu virar aqui pra mim, brigadão aí, Marcelo, pela confiança. Obrigado a você que tá assistindo aí. Se você quiser fazer uma edição, fazer que nem o Marcelo aí, pode entrar em contato por WhatsApp, meu telefone. A gente consegue combinar um dia e fazer um orçamento e deixar teu carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.